E aí, galera, beleza? Vamos começar aqui. Começar não, né? Continuar, né, o desenho do Midoriya. Já que eu falo com vocês, beleza? Só dar aqui os últimos retoques aqui, né, para poder dar certo. Então vamos lá, né? Para quem não assistiu a live passada, nós começamos a fazer a arte final, né? A Bine-Arte, com a Nankin, essa mesma Nankin que vocês estão vendo agora. E começamos a coloração. Hoje vamos continuar. Dá um salve aí para o Carlos Gamer, para a Milemi, para o Adson. O papo com a Duda. Desenhando com o Nick. E aí, mano, beleza? Rodrigo, e aí, mano? Tudo boas? Para o Clash, para todos. Só vai para o PR Gamer. Então vamos lá, né? Vou marcar aqui as sombras aqui da perna aqui. É só um pouquinho aqui abaixo dessa joelheira dele aqui. Uma joelheira, né? Só vai para o Guilherme Nogueira. Cristian Santo, e aí, mano, beleza? Desenho com o Nick. Ruby. Só vai para o Rubens Evaristo. Para o Cauê Drawing, foi o primeiro a aparecer por aqui. Junto com o Christian Santos, né? Sejam todos bem-vindos. Então, galera, qualquer dúvida de vocês, já pode começar aí. Já estou aqui no ponto para atender vocês. O objetivo da live é só isso aí: é bater um bate-papo com vocês, tirar todas as dúvidas. Eu estou marcando as sombras bem de leve com a cor preta. O meu preto está bem pequenininho. Milimi, hoje vai ter Dragon Ball? Hoje tem Dragon Ball, galera? Não vai fazer como na semana passada, pular uma semana. Mas será possível que vai ser o Freeza que vai ganhar o torneio? Eu tava suspeitando desde o início, achei o Freeza ali só na dele ali, só esperando os outros se atacar. Clash para todos, você desenha bem, é a minha inspiração. Obrigado, meu brother. Fico feliz que o DC esteja ajudando você, motivando a você continuar com a arte, né? Não tem. Quem aqui não gosta de desenhar? Poucos. Até quem nunca desenhou, só em ver alguém desenhar, já gosta automaticamente, né? Basta querer, galera. Basta querer. Querer é poder. Se você realmente quer aprender, é só você persistir firme e forte e você vai chegar lá. PR Games, descer quando sai o cantinho dos inscritos? Mano, é todo dia primeiro do mês sai o vídeo, beleza? Todo dia primeiro do mês. Não importa qual o dia que cair, dificilmente eu vou atrasar. Porque eu passo lá no grupo do canal pegando os desenhos no dia 27. Aí do dia 27 até o dia primeiro eu tenho uns 4 dias para poder editar o vídeo, né?
Dragon Game, eu pagaria um curso feito pra você. E pro meu brother? O brother é porque eu, agora no momento eu não tô apto pra poder fazer um curso, sabe? Meu tempo é muito curto, mas se Deus quiser eu vou trazer um curso bem, bem detalhado, bem legal para vocês. Se Deus quiser. Quando eu estiver aqui mais firme, quando tiver tudo mais estabilizado, eu fico feliz que você já seja já um dos primeiros alunos do DC, né? Mas vai sair, mano, vai sair. Vai demorar um pouquinho, mas vai sair. É um salve para o Eric Flash, Carlos Game, como o nosso desenho sai no cantinho dos inscritos, mas não é um slide de fotos, é só mostrando o desenho de vocês com o nome do autor, né? Tem um nome. No canal tem vários vídeos lá, é só você dar uma passadinha no, na playlist DC Cantinho dos Inscritos que você vai ver o desenho da galera. Vitor, que foda seu desenho, valeu, Bruno. Milemi. E anime este que você tá desenhando? O anime é o Boku no Hero, né? É um dos principais personagens, é o Midoriya. Rodrigo, você tu gostou do meu desenho do Vegeta? Aquele lá que tem um Goku sofrido, ficou top, mano. Muito, muito rico em detalhe, muito detalhe. Ficou bem legal o desenho, eu curti. Galera, o Luiz Felipe tá pedindo uma força de vocês. Se alguém puder passar lá no canal dele, na passada lá, para dar uma força. YouTube, o início no YouTube é muito difícil, é muito complicado. Então, é bom ajudar, né? No começo do DC também aqui foi bem complicado, mas graças a Deus nós estamos indo, e aí é graças a Deus e a vocês, né, que estão firme e forte aqui com a DC Mineral. Sal vai para o Vitor H. R Game DC, eu sou o Pedro Arthur lá do Facebook, quero ver meu desenho no cantinho do inscrito. Com certeza, mano. Tudo que você precisa é compartilhar com a hashtag correta, né? Eu fiz um vídeo só por isso, porque eu tô vendo muito pessoal lá, passando lá e compartilhando com a hashtag errada, e eu expliquei pra vocês o motivo da hashtag e o porquê não pode errar uma letra. Não pode errar nenhuma letra, galera. Nenhuma letra, que a hashtag funciona como um código para eu poder encontrar o seu design. Hoje é 24, né? Dia 27 eu posso estar pegando o desenho de março e no topo do grupo eu atualizo a hashtag, trocando apenas o número. O número final, que é 318, eu coloco 4 pelo 3, porque um 4 corresponde ao mês de abril. Então, em vez de ficar 318, o próximo mês vai ser 418 no final. Hashtag DC Cantinho dos Inscritos 418 para o mês de abril. Não tem erro, galera, não tem erro. Tem muito erro lá no grupo, vezes quando eu tô passando lá, alertando, avisando. Fiz até vídeo coloquei, postei o vídeo aqui no canal. E postei um vídeo no grupo também, explicando tudo, para que ninguém vacile. Eu estou usando aqui a cor, meu nome aqui é verde turquesa. É uma coisa importante aqui para vocês, não se preocupar com cor de roupa. Aqui é um verde turquesa, mas se você não tiver o verde turquesa e for colorir este desenho, fazer, você pode utilizar o verde sem nenhum problema. Não vai fazer nenhuma diferença.
A única diferença que faz grande é na pele, né? Porque a pele já é a pessoa em si. A roupa, a pessoa pode trocar de roupa, pode vestir uma roupa azul, uma roupa clara, uma roupa azul escura. Então não vai ficar feio nem ridículo só porque você mudou o tom da cor. O tom da cor da roupa. Só o do cabelo, que é bom fazer o máximo possível, o mais parecido possível. Lembrando, galera, o cabelo vai ter surpresa aí. Eu vou fazer um teste na primeira vez que eu vou trazer isso pro canal. Mas isso eu vou fazer depois, numa próxima live. Eu, se der tempo fazer hoje, eu faço, né? Mas eu acho que não vai dar tempo, não. Então, quem é novo aí, tá chegando agora, já chega deixando o like, se inscreva e ativa o sininho para não perder a próxima live. Crista e Old Games, você tá com o veludo embaixo? Sim, meu brother, eu já ensinei pra você lá no vídeo. Eu coloco o veludo. O veludo é aquele papel camuça, né? Eu coloco porque deixa bem mais macio a folha. Aí eu faço bem de leve. Em cima do veludo fica mais macio ainda. Aqui abaixo é um vidro. E entre o vidro e a folha tem papel camuça. Eu já expliquei para vocês no vídeo lá da playlist Lápis de Cor. Tem várias dicas, né? Muita dica lá. Para quem está iniciando na coloração, é muito importante você assistir estes vídeos. Vai ajudar bastante. Eu estou fazendo aí um degradê, muito legal, galera, fazer um degradê. Pra quem não sabe também o que é degradê, no canal tem vídeo ensinando, beleza? O degradê consiste em você pegar mais forte no ponto mais escuro e deixando bem mais leve ao ponto liso. Você pode observar que aqui na próxima mão dele, na parte de baixo, e próxima à joelheira, né? Aquela acessório que ele tem ali no joelho, está bem mais escuro e eu venho deixando bem mais leve. O efeito fica muito legal e é muito importante você aprender a fazer degradê, que o seu desenho vai com certeza ficar muito mais bonito. Matei o desenho, eu fiz o giro de costa no grupo, quem gostou? Mano, não sei se eu vi, acho que eu vi um giro lá de costa. Hoje eu não passei. Depois eu vou dar uma olhada, mano. Mas eu não lembro de ter visto, não. Eu vi um de frente. Jonathan, pintei. Não, mano. O que nós colorimos até agora foi somente a perna aqui. Com a cor verde turquesa. Esse PR Game, ele explica de um jeito que fica muito fácil de entender. Fico feliz, mano, em ajudar. Eu tento fazer o máximo que eu posso aqui para deixar bem o máximo mais claro possível para você entender. E eu fico feliz que eu estou conseguindo passar para vocês o que eu sei, né? Tudo que eu estou sabendo, até as coisas novas, porque um desenhista está constantemente aprendendo e nunca chega no topo. Nem aquele Toriyama chega no topo. Todo dia
aparece uma coisa nova para ele e ele vai aprender. Só que o Akira Toriyama, pessoal, né? Não é como nós que desenha vários personagens, vários estilos. O Akira Toriyama só desenha Dragon Ball. Ele deve ter desenhado bastante no tempo dele, né? Mas como ele criou o Dragon Ball, ele focou só no Dragon Ball. Carlos Gamer, você desenhava bem quando era criança? Me responda, por favor, senpai. Meu desenho de criança, eu tenho uns aqui. Ainda vou mostrar pra vocês. É que eu tô esperando ainda a oportunidade. E eu também perdi vários. Eu vou procurar e mostrar pra vocês, que vai ser muito interessante e ao mesmo tempo engraçado. E aí vai ser a hora que você vai ver. Olha, se o DC conseguiu evoluir tudo isso, por que eu não? Compreende? Então basta querer. Basta querer e eu tô aqui para ajudar vocês a tirar todas as dúvidas possíveis. Tudo que eu puder, eu vou estar passando para vocês. Filtro Gamer, começa a desenhar o Goku. Mano, o Goku tá cheio, mano. O Goku tá cheio de Goku aqui no Dragon Ball no DC. Mas ainda vou trazer ainda o tutorial completo lá de como desenhar e colorir. E colorir o Goku com instinto superior dominado, beleza? Faz tempo que eu não tenho feito, mas o meu tempo é muito curto mesmo, completa bastante. Mas eu vou trazer. Galera, vai dando uma força aí, vai compartilhando, vamos animar mais ainda o bate-papo aqui, vamos tirar todas as dúvidas possíveis que vocês têm, a hora é essa, né? Eu tô aqui só pra isso. Sábado é muito complicado pra poder fazer a live pra vocês, muito complicado, pois sábado é muito corrido pra mim aqui, mas eu dou um jeito de trazer a live pra vocês. É tanto que eu fui lá na comunidade do YouTube, né, aqui mesmo no canal. Eu perguntei se vocês queriam no sábado ou na sexta. Se tivesse escolhido na sexta, eu ia achar um pouquinho melhor, porque na sexta eu tenho mais tempo. Mas, como escolheu sábado, eu vou fazer sábado. Eu não estou trazendo sábado, né? Como hoje. O meu tempo é muito, muito apertado de sábado. Mas eu estou aqui. Se Deus quiser, todo sábado eu vou estar por aqui conversando com vocês. Um salve aí para o Vídeo TV, seja bem-vindo, mano. E aí, galera, só vocês aqui na engrenagem. Engrenagem, o quê? Ah, a engrenagem é para você baixar a resolução, porque eu me esqueci de explicar no início. É porque se você estiver travando a live, você vem aqui no, na engrenagem e abaixa um pouquinho a resolução. Se a sua internet for melhor, você coloca em HD, beleza? Então a imagem aí tá passando legal pra vocês. Olha a diferença, galera. Olha a diferença aqui na perna. Como fica legal. Como você faz a coloração em degradê. Muita diferença, né? Carlos Desenho. Olha o xará, o Carlos, Carlos Gamer, outro xará. Tem muito Carlos aqui, né? Carlos desenha o Naruto. Mano, o Naruto eu fiz recentemente o tutorial dele. Tutorial como desenhar e colorir no Naruto, já na versão mais velha dele, né? Essa versão Hokage. Então, o sol vai para a Luísa Nascimento. Seja bem-vinda. Para o The Androides. Leandrolis, para o Rei Alves. Galera, vocês estão compreendendo aqui o desenho, não?
ele tá pulando com uma perna para trás e a outra mais para frente dobrada. E a mão aqui para frente. Pois no anime tem muito efeito de perspectiva. Quase não saía. Quando tiver colorido aqui mais, vocês vão entender. Este desenho tem muito detalhe, bastante detalhe mesmo, aí fica bem mais complicado também. Vocês já observam aí, ó, que com a borracha você pode fazer uns efeitos de brilho depois, ó. E agora eu vou reforçando aqui com a verde folha, deixando bem mais ativo aqui os efeitos aqui de raio, né, que tem nele. Então só vai para o Flash Games, matei o desenho. Qual o melhor lápis de cor de 36 cores que tem? Olha, de 36 cores tem várias marcas, né? Agora o melhor que eu usei até hoje, eu não testei todos, tem muitos para testar ainda, tem muitos que talvez seja até melhor. Mas o que eu testei assim, que eu mais curti, desses mais baratinhos, né, os escolares, foi o da Faber-Castell. Fábio Castel da caixinha vermelha, né, da Ecolapis, e a Mappet. A Mappet também é muito boa. A única coisa ruim da Mappet é porque não vem muito tom de pele. E o da Fábio Castel já vem mais tom de pele. Mas o lápis é top, viu? Só não sei uma coisa da Mappet e Fábio Castel. Eu fiz aqui já vídeos testando, né, um contra o outro. Da Fábio Castel eu sei que é bem resistente. Eu comprei uma caixinha de 48 cores. Eu tô há mais de 2 anos usando ela aqui. Mais de 2 anos, já tem bem uns 250, 300 desenhos só com a caixa. É muito, muito boa e ela é muito duradoura. Bem resistente mesmo. E a Mappet é boa igual a Fábio Castel. Agora, eu nunca usei tanto tempo para poder afirmar que é resistente ou não. Se ela é duradoura, né? Leia, DC, você fez algum curso? Não, meu brother, eu nunca fiz um curso específico, não. E apenas assisti os animes, gostava de assistir e queria desenhar aquele personagem. Meu desenho é tudo assim, na raça, não fazia esboço, é tudo assim, bem rabiscado, bem tremido, fazendo contorno com a caneta do... Nem do bico fino eu não usava no começo, era aquele do bicão mais grosso mesmo. Todo tremido. Pra vocês terem ideia que eu não fazia esboço, eu comecei a fazer, eu e dois amigos meus, tempo que nós assistia os animes, né, assistia os Cavaleiros do Zodíaco, o Yu Yu Hakusho, os Super Campeões. Eu não fazia nenhum esboço no meu desenho, porque o meu personagem que eu criei, ora ele tá velho, ora tá uma criançona, ora tá um rapazão, ora tá bem magrinho, ora tá gordo, ainda vocês vão ver aí. Ora, não tem nada a ver um com o outro. Não parece jeito nenhum. Só porque eu não utilizava esse bolso. Aí um salve para Absolon. Absolon Art. Seja bem-vindo, mano. PR Game, DC, você recomenda eu comprar a caixa da Faber-Castell de 60 cores? Meu brother, só digo uma coisa, se você puder comprar até de 1000, compre. Tanto a Faber-Castell como outras marcas que é tão boa quanto a Faber, né? Porque assim, quanto mais cor você tiver, melhor, porque se você vai fazer um desenho, ali vai estar a cor que você precisa e não vai ter que estar fazendo mistura de cor, passando um lápis depois outro para chegar naquele tom. Vai ter as cores todas que você precisa, vai estar lá. Então, eu, se eu pudesse comprar agora, eu comprar aqui de 120 cores, até mais. Acho que todos aqui já viu aquela maletona da Faber-Castell, né? De 1000 e pouco, se eu não me engano, eu vi, tá de 1000 e alguma coisa. Quem é que não quer comprar uma bicha daquela ali, né? Eu, se eu pudesse, eu comprar na hora. A gente olha aquele
muito lábio, tanta cor, tanto tom de pele, que a gente fica besta. PR Games, eu preciso da Nanquim. Qual ponta você me recomenda? Mano, a ponta depende de você. Se você vai desenhar desenho pequeno, eu recomendo a de 0.1 mm. Mas se você gosta de desenhar desenho grande, né? Assim, a cabeça bem grande, pegando mais espaço da folha, né? Mais espaço. Aconselho comprar uma de 0.5, 0.6. Mas o ideal é você comprar uma de 0.5, uma 0.2. 1.1 e eu não é 1.1, não, é 0.1, desculpe, aí eu me enganei, é 0.1, que é essa mesma aqui que eu utilizei aqui no Midori, a de 0.2, de 0.5 e a de 0.9, para você ter vários traços, para você na hora de fazer um desenho, você vai fazer um desenho pequeno, um detalhe pequeno, por exemplo, um olho, você usa a Nanquim de 0.1, que você vai fazer o desenho mais limpo e não vai tampar sua visão com o bico sendo muito grosso, né? Mas se você for fazer outra parte, uma parte de uma perna, do cabelo, dependendo do tamanho do desenho, você utiliza a do bico mais grosso. Crista, já coloriu com caneta? Com caneta comum ou com canetinha aquelas de tinta? Com essas canetas comum, essa que a gente escreve mesmo? Eu nunca fiz desenho aqui pro canal não, já fiz algumas coisas assim bem rabiscado mesmo, no rabisco, mas o canal aqui mesmo não trouxe não. E vou fazer uns efeitos aqui, no Midori eu vou utilizar a caneta. Essa caneta bem comum, que você compra em qualquer esquina da sua casa, para ir pro colégio. Vocês vão ver que vai ficar bem legal o efeito. Eu não sei se vai dar tempo hoje. Cadê o Jonas Petelho aí? Não lembrei dele agora. Fazendo aqui o olho, não lembrei dele. Que ele tava dizendo que o meu Midori tava cego. Vou fazer ele enxergar agora. Agora ele vai ter vida aqui. E aí galera, já tá definido mesmo, né? Estão dizendo que o DBS acaba hoje. Ei hey, Alves, quando é que você vai negar o Mario Brothers? Meu brother ainda não sei dizer não, mano, mas eu vou desenhar. Já tem um tutorial dele, é um dos primeiros tutoriais que eu fiz, foi do Ban e do Mario Brothers, tá bem fraquinho, o áudio é fraquinho, mas ainda vou trazer outros. Já tava buscando aqui umas imagens dele pra fazer. Muito galera, muito desenho. Muito pedido, não tenho como atender todos, porque é tanto que eu vou procurar fazer sorteio. Rodrigo, sei lá o que, aquela maleta é o sonho de consumo de qualquer desenhista. Com certeza, mano. Todo desenhista sonha naquela mala ali. A Karen Cunha, seja bem-vinda. Boa noite, né? Seja bem-vinda à live. Adoro seus vídeos, muito obrigado. Fico feliz que esteja gostando.
Galera, se vocês quiserem aí dar uma força pro canal do Levi Top, é só pesquisar lá, né, pelo nome dele aqui e dar uma força lá e assinar o canal dele. Ajude o pessoal com um canal pequeno, porque o canal pequeno não significa que é ruim, não. O canal pequeno significa que ainda não está conhecido. Porque muitas pessoas vê o canal no início, né, o canal, aí você vê um canal pouco inscrito. Aí olha, julga pela quantidade de inscrito. Não pode julgar pela qualidade, a quantidade de inscrito no canal. Você tem que olhar o conteúdo. Se é do seu agrado, se você curtir, aí você se inscreve. Porque a quantidade de inscritos só significa que ainda não está reconhecido, né? Besteira Channel, esse é onde você compra caneta marcador. Mano, eu não uso caneta marcador não, eu só uso lápis de cor. Aqui onde eu moro não tem nada. Tem nada dessas coisas. Nada. Material aqui para desenho é muito fraquinho, galera. Muito fraquinho. Board game. Algo você desenha muito, muito, né? Parabéns pelo talento. Nunca pare. Falei, meu brother. Fico feliz que esteja curtindo aí. Seja bem-vindo, mano. Eu não sou tricolor, não, né? Mas o Danilson tá mandando. Danilson Nascimento tá mandando salve para os tricolor. Então, tá aí. Salve para os tricolores. Galera, eu paro um pouquinho que às vezes eu penso em aqui dar uma respirada, viu? Aí eu paro um pouquinho e deixo aqui o áudio aqui.
porque o microfone ele abafa muito, aí me sufoca muito, sabe? Aí eu dou uma parada aqui de falar, mas eu tô aqui. A olha que eu curto muito é usar o cinza azulado. Com a cor prata também fica legal. Até mesmo o grafite, se você usar o grafite, também fica show. Mas eu gosto muito de utilizar aqui o cinza azulado. O efeito que dá fazendo degradê dá um efeito de profundidade, né, do olho, dando volume e deixando um efeito de brilho. Lá você vai usar a borrachinha para poder consertar alguma coisa. É, às vezes um risquinho mais forte, você está fazendo degradê, pega um leve, às vezes pega um pouquinho mais forte, aí você vai com a borracha e ajeita de boa. PR Gamer, você me divulga. Galera, se vocês quiserem dar uma força aí para o PR Games, é só passar aqui no canal dele. Depois da live, né? Claro, né? Vamos ficar aqui por aqui curtindo aqui ainda um bom tempo. Mas vamos passar aqui mais aqui. Nós vamos até uma 9h30 por aí. Uma 9h30, 9h40. Então dá uma força pro canal do PR Games. Ô Diego, qual lápis você usa? Mano, você tá falando lápis de cor ou para desenhar? Eu de cor aqui eu utilizo o da Faber-Castell, da linha com lápis de cor, da caixinha vermelha. Carlos Design, como eu faço para desenhar igual a você? Meu brother, é só você ter paciência. Ter paciência e antes de tudo que você imaginar, primeiro você tem que gostar. Como eu digo gostar, você tem que sentir amor pela arte. Porque quando a gente ama o que faz, você sempre vai dar o seu melhor e você vai querer passar o maior tempo possível. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui bem prático. Vocês observam aí como eu estou fazendo a coloração, né? Com uma paciência enorme, com uma delicadeza enorme. Parece que eu nem estou riscando papel. O meu lápis que eu passo é bem de leve, só raspando aqui aqueles pelozinho do papel. Se eu não gostasse de desenhar, por exemplo, vocês acham que eu ia passar tanto tempo aqui? Não, né? Eu ia fazer aqui, passar bem ligeiro aqui o lápis aqui, eu ficava do jeito que ficasse, estava bom. Só riscava aqui em cima e pronto. Eu queria me livrar. Mas como eu gosto de desenhar, eu passo o maior tempo possível. E quando a gente gosta de uma coisa, a primeira coisa que a gente não quer é que acabe, né? Então você já teve observado, quando você está fazendo uma coisa que você gosta, o tempo voa. Às vezes você nem fome sente. Mas como você é obrigado a estar no canto ou fazer aquilo que você não gosta de fazer, você olha cada segundo, olha para o relógio e pensa que ele está andando para trás. O tempo não passa. Então, aí já é o início. Você tem que gostar. Se você gostar do que faz, você vai aprender. Porque você gostando, você vai ter paciência, vai fazer devagar. Você vai curtir cada detalhe do seu design. Cada detalhe, cada mecha de cabelo, você vai querer fazer o melhor possível. Então não tenha pressa para terminar o seu desenho, não tenha pressa. É melhor você fazer um desenho em um mês, do jeito que você quer, do jeito que você vai gostar, do que você fazer 100 e não gostar de nenhum. Eu estou exagerando, né? Mas é nesse sentido aí que funciona. E outra coisa, se você estiver cansado, com a vista cansada, com fome, sono, qualquer coisa do tipo, pare de desenhar e deixe para outro dia, ou então quando você estiver mais disposto. Porque se você fizer desenho, for desenhar, isso serve para muita coisa, né? Não é só desenho não. Se você for fazer uma coisa cansado, com preguiça, você vai fazer um negócio meia boca, porque você vai estar só ali
Só de passar ali o lápis ali, como se fosse uma criança de 2 anos que não sabe o que está fazendo, só riscando, porque você está cansado, está com preguiça, quer se livrar do desenho. Olha o que o Rodrigo está falando aqui, ó. Eu amo desenhar, meu desenho é minha namorada, trato com carinho, amor e dou muitos beijos e tudo mais. É, não é bem isso, né? Mas é por aí. Beijar não pode porque vai molhar a folha e vai estragar. Você não pode também trocar a namorada pelo papel porque não vai dar, né? Mas é neste ponto de vista aí que eu quero explicar para vocês. Então, tenha calma que você consegue. E no canal, galera, no canal aqui tá cheio de tutorial de esboço. Muita gente, muito, mas muito mesmo, acha que o esboço é besteira. Mas quando você começar a esboçar, você vai ver o tamanho da importância, é gigantesca, e é o tamanho da evolução que você vai ter no desenho quando você começar a fazer esboço. Parem nisso, vocês podem ver o olho do Meliodas que está bem aí nivelado, né? Tá bem legalzinho. Se você não fizer esboço, primeiro você vai desenhar o olho umas 30 vezes. Eu falo assim para quem está iniciando, né? Como eu também ia desenhar um anime, eu não fazia esboço no começo. Eu desenho o primeiro super legal, o primeiro olho, eu curti o olho. Aí a briga para fazer o outro. A briga para fazer o outro olho era grande e não saía, não ficava, não tinha simetria, porque não tinha esboço, porque eu não fazia esboço. Então, você fazer o esboço, você já vai marcar o pontinho exato ali do olho e não vai ter como errar. Entanto, não tenho preguiça de fazer esboço, galera, não tenha. Faça o esboço. E no canal aqui tem na playlist Como Desenhar Mangá, tem vários estilos de esboço, que é o mesmo esboço que eu uso para fazer o desenho. E tem ainda uma nova lista que eu criei recente, como fazer esboço DC Sketch Draw. Eu uso vários outros tipos de esboço, outro estilo de esboço. Uso aquele da régua, né, que eu dou para vocês a medida. Uso aquele esboço à mão livre. Vários estilos de esboço que vai lhe ajudar a evoluir e começar a esboçar seu desenho. Nunca pense que Akira ou aquele cara lá do Naruto, o que desenhou o Bleach, eles não fizeram esboço para desenhar, não. Hoje eles podem sentar aqui na mesa e fazer um desenho do Goku bem legalzinho sem usar esboço. Mas ele desenhou muitas e muitas vezes o Goku, que ele automaticamente já está esboçando na mente dele, só no pensamento. Você mesmo, quando vai desenhar, antes de você passar um risco, você imagina aquele risco, não imagina? Antes de riscar. Então, é como se fosse um esboço, né? Quando a pessoa já tem mais habilidade, mais técnica, aí ele, em vez dele esboçar riscando, ele já esboça na mente dele, já imagina aquele traço lá e faz como ele imaginou. Primeiro faz bem de leve, se vê que ficou bem legalzinho do jeito que queria, aí traço normal, faz um pouquinho mais forte. O esboço é o primeiro rabisco, é um rabisco, é um. E no canal, galera, na playlist de SketchDraw, né, como eu falei, tem lá uma dica lá que eu dou para vocês deixar a mão leve, bem solta e não ter medo de errar. Não tenha medo de errar. A borracha é para isso. Agora, quanto mais você evoluir, né, menos possível você vai utilizar a borracha. Um salve para o Cauã Pablo. Denis, DC, qual time? Qual o seu time? Mano, eu não vou divulgar aqui o meu time, não, porque senão a galera vai invadir aqui e aí não vai dar certo eu falar do meu time, não. A nação é grande.
um solo para o Otagu, Hakai. World Game DC, você desenhava desde pequeno? Não, eu desenhei quando era criança, né? Uns 7, 8 anos, você vê, uns 9. Desenhei uns 2 anos e meio, a 3 anos quando era criança. Aí depois eu parei e vim desenhar agora em 2015 pro canal. Se vocês procurarem aqui no canal e lá no primeiro vídeo do canal, o primeiro vídeo do canal tá na playlist de... na playlist Desenhos em 3D. Desenhando em 3D, eu acho que é assim. Eu fiz o Vegeta. Vocês vão ver lá que a coloração tá bem fraquinha, galera. Eu não sabia colorir. Eu vim colorir bem melhor agora, nunca comecei o canal. No início do canal eu não sabia colorir, não. Vocês podem olhar lá. Ei, Alves, você dá uma olhada no desenho da Elizabeth. A Elizabeth do Meliodas, né? Que é do Nanatsu no Taizai. Eu vi lá, mano. Só que eu não passei pra analisar, não. Eu vi agora, quando eu fui fazer o vídeo, eu tava passando, aí eu vi lá o desenho da Elizabeth. Missão vai para o Otagu, Hakai. O Rodrigo querendo botar a moral lá no grupo, é, Rodrigo? Quando o grupo tiver maior e eu não tiver mais tempo para controlar o grupo, eu vou colocar uns administradores, beleza? Aí eu vou selecionar lá os que são mais ativos no grupo, que são mais, que tem mais tempo. Mas agora tá ainda pequeno, né? Nós estamos com 700 membros. Só não tiver. Até agora, galera, eu só tirei um membro só. Só foi expulso um membro. Porque realmente ele não queria estar lá no grupo, né? E foi lá só para poder fazer besteira. Mas agora não vou colocar, não, mano. Mas depois eu com certeza vou precisar, porque o grupo vai crescer, né? Se Deus quiser, vamos crescer lá o grupo lá do canal. Opa, agora vai precisar muito. Valeu, mano. Fernando de Deus, descer quais cores constrói sombras mais leves? Mano, depende da cor que você utilizar, mano. Mas a sombra mais leve... Mas é melhor você comentar aí dando mais explicação que você quer. Porque eu não tô conseguindo entender muito bem, não. Porque eu faço a sombra assim, eu faço degradê. Eu começo forte... E vou aliviando o traço, deixando a mão mais maneirinha, né? Pesando bem menos na folha. Onde a mina do lápis passa só raspando aqui, ó. Só raspando a folha e ela ficando bem leve. Mateus Dezé, eu fiz uma garota Tumblr no grupo, escrevi errado, mas já consertei. É isso aí, mano. Eu já avisei lá e tá bem simples. A hashtag tá no topo do grupo. É só você copiar e colar que não tem erro. Porque muita gente pensa que a hashtag é uma obrigação, é uma regra. Não. A hashtag nem é uma obrigação, nem uma regra. A hashtag é o meio que eu encontro para encontrar seu desenho. Ou seja, é um código. É um código para encontrar seu desenho. Porque o grupo lá tem 700 membros, se todos postassem um desenho, olha, eu ia procurar em 700 desenhos para saber qual que vai pro canal e qual que não vai. Porque muita gente quer postar no grupo, mas não quer ainda não colocar no canal, né? Aí eu não posso colocar pela minha vontade, então quem faz a vontade do desenho vir pro canal é o seu. É só você colocar a hashtag correta
que automaticamente você está dizendo para mim que quer que este desenho vá para o canal e você está colocando um código para encontrar ele. Então eu mostrei para você lá no vídeo como eu faço para procurar. Agora eu vou fazer a parte melhor do desenho, a parte que eu mais gosto de colorir, que é a pele. Vou utilizar aqui a cor Bordeaux para fazer as sombras. Só as sombras mais leves, né? Aí eu vou fazer um degradê, deixando até bem mais leve. Aqui no cabelo é um pouco mais forte, porque pega menos luz, né? Pega na sombra do cabelo. Jonas Alves Correia, você só usa Faber-Castell? Mano, é porque eu comprei a caixinha Faber-Castell e eu gostei dela e eu tô usando só ela. Mas eu trouxe pra vocês uma da Muppet, né? Eu fiz um teste do Vegeta versus Goku, Faber-Castell versus Muppet. Se eu tivesse mais grana, mais cedinha, eu comprava muitos materiais aí de coloração pra trazer pra vocês. O que eu tô fazendo? Eu estou com o objetivo de encontrar o material mais barato e melhor possível. Eu falo de material lápis de cor. Eu já comprei essa caixinha, já mostrei para vocês em um vlog. 5 caixinhas de 12 cores. Eu já fiz o do Faber-Castell, antiga que eu tenho. Eu já fiz a da Multicolo. A Multicolo é muito boa, galera. A Multicolo da caixinha roxa é muito boa. Muito boa mesmo. Eu me surpreendi porque é muito barato. A caixinha custa no máximo R$6. Você nem sei se é tudo. A minha caixinha de 36 cores da Multicolo que eu comprei para testar, foi R$18. Olha aí. 36 cores, R$18. Lógico que ela não dá para comparar com essa da Faber-Castell que eu estou utilizando, mas pelo valor ela é muito boa. Para você que está iniciando agora a colorir e está estudando, né? É muito legal você comprar ela porque você está comprando muitas cores e é um material bem legalzinho. Dá para você estudar de boa, estudar coloração de boa. Otago Raquel, eu uso Muppet. A Muppet também é muito top, mano. Eu fiz o vídeo do Goku e o Vegeta, né? Como falei, a Muppet. E eu me surpreendi com a Muppet, não sabia se era tão boa. E o legal da Muppet, se você tiver a Faber e a Muppet, você pode misturar as cores. Por exemplo, aqui na pele, eu estou utilizando Bordeaux e vou utilizar a cor Salmão. Ou seja, eu podia utilizar uma cor no tom da Muppet e passar o salmão por cima, que ficava legal. Ou melhor dizendo, eu podia utilizar um lápis da Muppet para fazer um tom e para fazer o outro eu podia utilizar a da Faber, que ficava bem legal. Eu fiz o teste, misturei as cores, mistura bem. O branco das duas funciona bem. Fernandes, eu estou usando canela e o Bordeaux para desenhar o Gorro Super Saiyan 2. E ele está cheio de luzes. Aí estou querendo saber uma se esta combinação é certa para sombras mais claras. Você falou, acho que ficou mais confuso mesmo. Mano, mas você está desenhando o Gohan? Você está utilizando a cor canela e o Bordeaux? Eu não me lembro, mas eu acho que eu já fiz um tutorial de pele usando essas duas cores. Aqui eu vou utilizar aqui o Bordeaux, aqui na pele, ó, a sombra, e o salmão, porque o tom do Bordeaux é parecido com o salmão, só que mais forte. Vocês vão ver já que eu começar a utilizar. E geralmente, como eu utilizo a cor canela, eu combino com a cor rosa claro. Mas, se eu não me engano, mano, eu já fiz com a canela. Com a canela, não, né? Como é que eu vou desenhar com a canela? Eu desenhei já com a canela, com a cor canela,
E o Bordeaux, eu não me lembro não, mano. Eu não sei nem se dizer se essa combinação fica legal, porque eu não me lembro. Mas você pode postar lá no grupo, que eu vejo lá. Você posta seu desenho lá no grupo, porque se eu ver lá, aí eu dou uma dica lá pra você, beleza? Um salve aí para o Ítalo Miguel, seja bem-vindo, mano. Para o Jeffley. Salve para o Jeff, seja bem-vindo. Salve para o César Dutra. Aí, mano, seja bem-vindo. Também sumido aqui das lives. Para o Ronaldo Alves. Início Nascimento, esse aí quando eu vou sombrear e pintar meu desenho, a cor sai muito feia. Mano, qual é o lápis que você utiliza? Que eu comprei aqui, como eu falei, eu comprei os materiais de baratinho. Tem um lápis que, por mais que você queira, não sai nada. É, parece que aqui este lápis foi comprado assim, para criança brincar. Para criança que. Só para criança brincar assim, criança aprender e saber qual é a cor, que cor é essa. Criança mesmo de 4, 5 anos. Pra jardim. Tá utilizando salmão, como fica bem legal aqui, salmão combinando com bordô. Mas aqui também é porque é um tom de pele parecido com o do Meliodas. Meliodas não. Galera, eu tô confundindo muito Meliodas com Midoriya. São dois personagens pequenos, com nome parecido. E como eu tô fazendo live, eu vejo muito Meliodas aqui na no comentário, eu acabo falando Meliodas. Mas eu vou fazer Meliodas ainda. Fique ligado que eu vou fazer. Um salve aí para o Teandrolis, para o Togu Hakai, para o Tapado, seja bem-vindo, Tapado. Jeff, o cara no desenho faz perfeição com as mãos. Valeu, meu brother. Fico feliz que você esteja curtindo aqui o design do DC. Ou melhor dizendo, o desenho do Midoriya. Rodrigo, DC, quem é aquele cara que tá no seu perfil e tá escrito luto? Era meu primo, mano. É o meu primo irmão. E faleceu no acidente de carro. Denise, você está usando a Fábio Castell. A Fábio Castell é muito boa, mano. O problema é que você deve estar com pressa e você não está colorindo com paciência. Porque pode ser uma pessoa que está pegando hoje um lápis, primeira vez. Se você colorir com paciência, bem devagarzinho, você vai ver a diferença só nisso. Só você fazer devagar e você pegar a sua mão, apertar o lápis ali e fazer bem de leve. É bom você treinar. Eu tô falando aqui pro Denilson, mas é para todos, né, que tem alguma dificuldade na hora de colorir. Treine bastante o peso da sua mão, você controlar a força. Você passar um desenho e colorir com lápis de cor com uma força só. E para você chegar nisso mais fácil, comece fazendo bem de leve. Quase que não aparece cor. Você vai bem de leve, aos poucos você vai ver que vai pegando a cor. Bem de leve. É o maior segredo, galera. O maior segredo para coloração é você ter paciência e fazer devagar e bem de leve. Não é coisa difícil. O mal que acontece é aquela sua vontade de concluir o desenho, sua vontade de terminar o desenho para mostrar para um amigo, para postar no Face, qualquer coisa assim. Eu tô falando isso por experiência própria, né? Como eu comecei a desenhar, eu desenhava ali 15 minutos, Cavaleiro do Zodíaco, que é cheio de detalhe, armadura, efeito de brilho e tudo, eu fazia toda ali
rabiscado e saía correndo para mostrar meus amigos, como era criança. Tinha uns 8 anos. Nesse tempo não tinha tutorial, tinha YouTube, não tinha internet, não tinha nada. O que tinha era uma TV com antena, onde passava o Cavaleiro do Zodíaco e o Yu Yu Hakusho. César Dutra, mano, eu fiz o tutorial do Vegeta recente, mano. O Vegeta não vou fazer agora não. O que eu tô pensando em fazer na próxima live, eu vou... É assim, na próxima live eu vou colocar lá na comunidade pra você escolher o desenho, beleza? Eu vou escolher dois desenhos. Aí eu vou escolher. Mas eu tava pensando em fazer mesmo, era a turma do Luffy. Fazer um desenho pro live. O Luffy, depois a Nami, o Zoro, o Sanji, né? Ninguém não gosta aí não do One Piece? One Piece é desenho bom, aí é muito bom mesmo. O do Vegeta, mano, eu fiz ele lá um tutorial bem recente mesmo. Mas eu tô com a imagem lá que o Rodrigo mandou pra mim, que essa imagem que ele mandou, eu vou fazer uma live com ele. Mas vai demorar um pouquinho, mas eu vou fazer, mano. César, a votação é na comunidade do canal. Você entra no canal e lá tem a comunidade. É, Rodrigo, não foi, né? Nunca será uma notícia boa. Somente de acidente. Porque ninguém me espera, né? Um salve para Yasmin, para o Gabriel Alves, seja bem-vindo. No início da semana, você assiste a DBS? Não, mas eu não assisto DBS. Eu praticamente... É como se fosse o... É um dos top anime que eu assisto, né, mano? Eu digo assim, eu não assisto, eu não posso falar porque... O DBS, o melhor dizendo, Dragon Ball em geral... Eu acho que não tem nada que eu ainda não assisti. Nada que eu não vi ainda. Todos os episódios, todas as sagas, desde ele criança até agora no último DBS, que foi a luta com o Goku e o Jiren. Eu assisti todos. Filmes, ovas. Agora mangá praticamente eu não li nada. Mas assisti todos, mano. Todos. Também o Naruto, assisti tudo que é Naruto até o momento. Inclusive estou assistindo Boruto. One Piece tem mais de 800 episódios. A única coisa que eu não assisti do One Piece foi os filmes. Ainda vou assistir um filme do One Piece. É muito legal aquele anime. Curti muito. Black Rose. Ah, o Goku Black. Super Saiyajin Rosé. Quando for pintar, tem que pintar em forma de bolinhas ou de faltaria? Mano, é formatos circulares. É a mesma coisa que bolinhas. Bem de leve. Galera, uma lista muito importante para vocês. Vocês procurem lá. Procurem na lista. Playlist, né? Lápis de cor, review, análise, tutoriais. Que vai ter lá, tem vídeos super show que eu tenho certeza que vai ajudar você a melhorar a coloração de uma hora para outra. Basta você seguir o passo a passo e fazer do jeito que eu estou mostrando para vocês, vocês vão notar a diferença de um desenho que você fez agora e um desenho depois de você assistir o tutorial. Mas você tem que seguir na linha mesmo.
Você observa aí, ó, como eu tô passando aqui na parte aqui da máscara do Midoriya, você vê que demora pra sair a cor, né? Mas vai saindo, bem de leve. Otagu, como você conseguiu aperfeiçoar seu design? Muito simples, mano. Eu consegui contentando a palavra certa. Com nenhum. Você vê o que o Midoriya, né? Você vê, tá bem legalzinho. O Midoriya, até eu mesmo, assim, eu tô gostando do Midoriya. Eu tô desenhando com gosto. Mas, depois do desenho, eu vou procurar defeito nele. Eu vou procurar um defeito nele. Aí eu vou ver aqui abaixo, se eu tivesse feito assim, tinha sido melhor, se eu tivesse puxado mais isso. Eu só evoluo porque eu tô procurando defeito. Eu não me contento com o meu desenho. Eu não faço desenho, tá bom, pronto, tá aqui, tá bom. Não, eu vou procurar defeito nele pra poder melhorar depois. É por isso que eu tô sempre crescendo. Vocês podem ver o canal, que é o primeiro desenho do canal e vem acompanhando a evolução no canal até hoje. Então, galera, uma dica para vocês é: você faça um desenho, mesmo que você ache bonito o desenho, goste, que você mostre a sua mãe, seu pai, pro amigo, você compartilha no Facebook, tem 1000 likes, 100 mil likes, mesmo que todo mundo goste, não fique contente com isso. Ou melhor dizendo, não fique contente. Não fique ali parado. Ah, eu gostei, todo mundo gostou, nas redes sociais está fazendo maior sucesso, mas procure defeito nele para você melhorar cada vez mais. Desenhista, quem desenha, está em constante evolução. Todo dia você aprende uma coisa nova. Todo dia você melhora em alguma coisa. Jeff, por favor, dá uma dica de desenhar mãos. Desenhar mãos é começar com esboço, mas não tem pra onde correr, não. E a melhor dica que você pode ter para desenhar mãos é você usar a sua própria mão como referência. Vou falar aqui por cima, que é bom mesmo, é um vídeo. Aí eu vou fazer um vídeo mais específico. Mas em um vídeo que você pode ter uma ideia de como eu faço um esboço na mão, eu desenho a mão. Você procura lá o desenho da Kefla. O desenho da Kefla, ela tem ela com a mão bem aberta, bem grande, que ela está soltando o poder, né? Com a mão bem aberta. Aí lá você vai ver um tutorial mais detalhado. Mas eu vou dar uma prévia para você. Você observa a sua mão, você vê várias linhas e vários... cada dedo tem 3 curvas, né? E 3 curvas cada dedo. Só o dedão pequeno que tem 2 curvas. O dedão aqui. Então, você desenha primeiro um quadro, que é a palma da mão. Depois você faz só o risco. Risco. Risco é para poder ser o esboço de cada dedo. É um quadro e risco por dedo. Aí depois você faz 3 bolinhas dividindo cada risco. Deixa aí o esboço. Eu falar aqui... Sem desenhar é complicado, né? Então, você assiste lá o desenho da Kefla, que tem um detalhe, tem bem mais detalhado quando eu faço o esboço, beleza? É porque o meu tempo é curto, galera. Meu tempo é muito curto, senão eu colocava vídeo todo dia. Todo dia eu fazia uma coisa aqui pra vocês. Mas eu faço é muito ainda, às vezes eu trago de 3 vídeos por semana. Quarta-feira, né? Eu não postei vídeo porque deu um apagão, não foi? Quem se lembra aí do apagão aqui, eu não sei se afetou aí, mas para quem mora aqui no Nordeste, teve um apagão aqui, que eu não sei o quanto influenciou não, mas faltou energia de 3 horas, foi chegar à noite já, às 8h30 para 9 horas. Fernando de Deus, estou tendo problemas na arte final. Eu também fiz um vídeo explicando como fazer a arte final, mano.
Eu fiz no, na fanartezinha do Vegeto usando o instinto superior. E, mas o segredo é você treinar. Treinar, como eu digo treinar, não é você só desenhar não. Eu digo treinar é, antes de você começar uma arte final, você faça linhas na vertical, não gaste a sona aqui. Utilize uma caneta mesmo comum, pois é só para treinar, né? E é uma folha qualquer, não precisa nem colocar uma folha bem limpa não, aquela que você vai fazer seu design. Qualquer folha, você faça linhas retas, linha na vertical, linha horizontal, linha na diagonal, faça muitos círculos, muito quadro, porque aí você vai exercitar a sua mão. Aí depois disso, quando você for fazer seu desenho, você primeiro faça uma cópia. Você pode utilizar uma mesa de luz ou qualquer outra forma mais simples. Se a sua casa tiver uma mesa de vidro, você pode colocar a lanterna embaixo, clarear ali e copiar seu desenho. Você tendo uma cópia do seu desenho, você já vai melhorar automaticamente na sua arte final, porque você não vai ter medo de estragar seu desenho. O maior problema da arte final, galera, é o medo de errar, porque se você errar, tchau desenho, né? Já não tem mais jeito. Eu digo um erro assim mais grotesco. Então você não tendo a sua cópia, você já vai perder o medo, então você vai ficar mais leve. E como você for passando aqui, comece pelos traços menores. Por exemplo, aqui no Midoriya, vamos usar aqui o exemplo do Midoriya. Você começa a fazer pelo cabelo, um risco para cada mecha de cabelo. Cada mecha, você faça um risco, só de risco. Comece pelas partes mais simples. Aquela parte que identifica mais o personagem, que não pode ter erro, que é aquela parte mais delicada. Por exemplo, no olho. No olho você deixa por último. O contorno do rosto você deixa mais por fim. Procure fazer as roupas. Porque a roupa, se você errar, você pode engrossar um pouquinho o traço. Se você tremer um pouquinho, você pode ajeitar. Se o traço ficar mais grosso na roupa, fica até, em muitos casos, dependendo da situação, fica mais legal o desenho, né? Então é assim que você tem que começar. Treine antes e comece pelos traços mais simples do desenho e depois vai chegando naquela parte mais delicada. Porque quando você chegar no olho, você já está com a mão bem mais leve, bem mais sossegado. Mas nunca esqueça da paciência, da calma, sem pressa. Se você tiver pressa, não tem jeito. A pressa, galera, você vai se apressar fazendo um pouquinho mais rápido. Com bastante tempo, quando você estiver treinado, você já tem domínio da sua mão já, de fazer o traço. Aí você vai fazendo um pouco mais apressado. Mas dependendo do seu tempo, né? Às vezes você está com a pressa, tem que terminar aquele trabalho e tal. Aí você faça isso com o tempo. Mas para você aprender, faça devagar. Aos poucos você vai chegando mais. Aos poucos você vai se apressando mais no seu desenho. Eu digo apressando não assim, exageradamente, né? Por exemplo, aqui no Midoriya tem muito traço pequeno, né? O traço mais longo que tem é na perna aqui, eu acho que tá pequeno. Então, é só você fazer devagarzinho, faça traço por traço, linha por linha. Como eu digo traço por traço, é por exemplo aqui, no, na, tiver aqui o cabelo, já falei cabelo, aqui na mão que eu não colorei ainda, deixa outro braço. Cada traço que você deixa aqui, termina numa curva, como eu digo traço por traço, termina numa curva. Uma curva, tem outra curva, cada curva tem um traço, né? Então, cada detalhe, você faz traço por traço, que vai lhe ajudar. Mas lógico, né, que é treino e tempo, né? Você não vai fazer da noite pro dia. Mas se você seguir essas dicas que eu estou lhe dando, e para melhor você seguir essas dicas, é melhor você ver isso em um desenho que eu estava fazendo, né? Ou seja, no canal tem um tutorial de como fazer linearte. Eu falei aqui, mas é melhor vendo o tutorial fazendo do que só falando. Black Rose, eu uso piloto.
Mano, eu também utilizava piloto. Eu utilizei já no início, mas aí tem um probleminha o piloto. Esse piloto marcador de CD, né? Também tá aquele marcador de CD. Eu não sei o piloto, mas o marcador de CD, deve estar me confundindo, eu não posso estar confuso aqui. Mas deixar a folha amarelada com o tempo. Inclusive, se você guardar em cima de outra folha, de outro desenho seu, vai amarelar também o seu desenho. A outra folha vai passar. Aí eu parei até de usar. Você usa lápis ou lapiseira? Eu uso lapiseira. A diferença do lápis e lapiseira, galera, é bem simples. O lápis você vai ter que fazer a ponta. A lapiseira não precisa fazer ponta, né? Eu só gosto de usar lapiseira também por este motivo, porque eu não vou perder tempo para fazer na ponta. Porque o traço fica muito mais bonito quando a ponta é bem afiada. E a lapiseira vai estar sempre apontada. Daniel, você usa a nanquim de 0,1 mm, tem uma de 2,2 mm e tem uma de 0,5 mm. É a nanquim que eu utilizo. Aqui no caso do Midori, eu só utilizei a de 0,1 mm. Artubaia, seja bem-vindo à live, mano. A lapiseira que você usa é de 0,3, eu uso a de 0,5, que é a minha mais fina, é de 0,5 e ainda muitas vezes quebra, é fina demais. Agora a de 0,3, a de 0,3 é bom para você fazer aquele detalhe bem pequenininho, né? Eu sei que comprei a caixa da Faber, mas não sei usar ainda. Mas no canal tem tutoriais, vários tutoriais de como colorir. É muito importante, galera. Essa lista é uma das listas mais valiosas que tem aqui no canal para você evoluir. É na lista de como colorir com lápis de cor e a lista só lápis de cor, né? Que é onde eu faço a dica direta, mostro para vocês como melhorar a coloração. Tem várias dicas. Tem como usar o esfomeio, o lenço, o papel camurça que eu uso. Tem vários testes, muita coisa legal lá. Tem degradê, né? Muito importante o degradê. Otagu desenho. Você conhece a Mara Rodrigues? Sei, meu brother, eu sou até inscrito no canal dela. Faz tempo. Desde quando ela tinha 20 mil inscritos. Eu comecei a assistir o canal dela antes mesmo de criar o canal. Fernando Deus, eu não uso nenhuma caneta especial, mano, nem a da Copic, nem essa outra aí, que eu nem sei pronunciar. A Toshin, né? Toshin. Eu não uso caneta não, mano, eu só uso os materiais baratos e simples, porque se eu trazer aqui um tutorial aqui de como desenhar uma Meliodas, o Midoriya, né? Você falhou com Meliodas aqui de novo. Mas, se eu trazer um tutorial aqui do Midoriya e for colorir ela ensinando a colorir com a caneta Copic. Uma Copic só custa R$ 20. Ou mais, eu não sei o preço não, mas é uma Copic dessas boas, né? Então eu vou ensinar um desenho que poucos vão ter condição de ter essa caneta, principalmente porque a maioria é criança, né, no trabalho. Não trabalhando por ser criança, não pode trabalhar mesmo. Não vai ter este material e vai aprender como. Então eu só trago materiais simples, fáceis de encontrar, como também são baratos. Você vê algum canal de pintura? Fala, eita, tá. Não, mano, eu não assisto assim muito tutorial no YouTube, não. Eu assisto como tá na, né, passagem aqui, por exemplo, eu assisto mais desenho, vídeos assim, é pelo PlayStation 4. E o PlayStation 4, como eu vou dormir, aí eu coloco ali, né, aí passa o desenho. Eu assisto daquele cara lá,
Não sei qual é o país dele, mas é o Yeson, Yeson, acho que é o Yeson Arts. Que ele só trabalha com Copic. Tava assistindo dele porque eu tava pensando em comprar umas Copic, mas eu desisti por conta do preço ser muito alto. E também não dá pra trazer um material desse pro canal. Não adianta trazer um material pra vocês, cara. Imagina aí, eu vou trazer um tutorial aqui com uma folha cara e difícil de encontrar, folha profissional, lápis profissional, tudo profissional. Aí pouca gente vai conseguir fazer porque não está utilizando o mesmo material que eu vou utilizar, né? E ainda vai ter aquele negócio: ah, ficou bom porque é materiais profissional, o meu fica ruim porque é materiais baratos, materiais escolares. Então, aqui também eu mostro para vocês que mesmo com materiais escolares dá para fazer um trabalho bem legal. Lógico, se você tiver condição, tiver disponível para você, fácil, materiais bons, profissionais, é melhor ainda, né? Eu mesmo que tivesse um dinheiro agora para comprar materiais profissionais, eu compraria, mas então eu não ia trazer muita coisa para o canal de materiais profissionais, não. Porém, outro exemplo aqui, eu estou fazendo coloração com um lápis aqui profissional aqui, cheguei, que eu estou utilizando aqui é o verde turquesa da caixinha da Ecolápis, da caixa vermelha, né, da Fábio Castell. Mas já pensou se ele fosse um profissional, com aquele oficial mesmo, bom? Eu estou colorindo aqui o desenho, aí você vem aqui, eu digo você, eu falo assim para todos, né? Todos os inscritos do canal que acompanham o canal. Não sei por que que o meu fica assim. Aí o que é que eu vou dizer? Não, porque o meu lápis aqui custou cada um R$ 20. É um profissional. E o seu é o escolar, por isso que o seu não fica assim. Aí eu não estaria ajudando em nada, né? Não ia ter como ajudar vocês a fazer uma coisa legal com o material que eu não mesmo. Então eu procuro fazer o mesmo material para mostrar também para vocês que dá para você estudar, aprender e fazer um desenho super legal com materiais simples e fácil, baratinho, que você encontra em qualquer papelaria. Então, galera, é por isso que eu não trago mais caro e material caro para cá pro canal, tem por isso. É tanto que estou com o objetivo de trazer o material mais barato e fácil de encontrar, né? Comprei eu comprei quatro caixinhas, já tinha uma caixinha de lápis de cor e 12 cores para fazer uns testes delas para poder ver qual é o melhor. Todos com preço em média de 4 a R$ 6. E baratinho. Já da Fábio Castell custa aqui 14, 13, 14, R$ 15 da Fábio, de 12 cores. E essas que eu comprei custam em média 4 a R$ 6. Assim todo mundo pode ter acessibilidade, né? E é fácil de encontrar. Galera, eu acho que não vai dar tempo de terminar hoje não. Acho que vamos continuar na outra live. Na próxima, né? Na próxima a gente finaliza. Eu vou desenhar aqui, colorir essa parte aqui, terminar. Vou fazer a perna hoje. E vou deixar só o cabelo e este braço aqui. Só de cabelo no braço para próxima live. Dentro disso, assim, descer. Qual o nome da caneta que você utilizou? A caneta é a Nankin da Unipin, da marca Mitsubishi. Eu sou cearense, Jeff. Sou do Ceará. Android, não consigo pintar, só estrago meu desenho. Mano, você consegue, mano. Basta você querer, tiver vontade, você gostar do que você está fazendo, você vai conseguir sim. É só você persistir. Tire um tempinho para vocês para ver essa lista lá de cor, que eu tenho certeza que vocês vão melhorar do dia para a noite, de um desenho para outro.
Só vocês seguirem os passo a passo, vocês vão com certeza melhorar. Lucas Miguel, já ouviu falar na Maiara? Sim, meu brother, já ouvi sim. Gabriel Alves, que cores você usou no rosto? Mano, as cores que eu utilizei no rosto foi a cor bordô, nas sombras do que mais escura, né? E a cor salmão. E eu utilizei também o um marrom aqui abaixo do pescoço, o um marrom escuro só para deixar mais escuro um pouquinho aqui no pescoço, tá pegando bastante sombra, né? E tem um cara americano aqui, ó, americano, Ace Blaine, Blaine, Blaine. É, meu brother, aqui é português, aí é complicado, né? Que eu não sei falar nem a cor em inglês. Tu é cearense, sabe o que é aluar? Aluar, mano? Jeff, aluar nunca ouvi falar, não. Aluar. O que é aluar? Não, mano, não sei não. Arthur Braille, mano, eu já passei uns 3 meses aí no Pernambuco. Faz tempo, foi 2013, 2014. Entrei 2012, 2011, foi aí, eu não me lembro muito bem não, mas eu passei uns 3 meses. Lá no Cabo de Santo Agostinho, você deve conhecer, né? Já fui em Recife, mas onde eu passei mesmo tempo direto foi no Cabo. Tava fazendo uns trabalhos aí, vou trabalhar com uma empresa aqui de móveis. Eu tava lá com a equipe que monta móveis lá pra no hotel do Vila Galé. Sei não, mano, acho que já falei, acho que o pessoal fala da cabeça. Não é nem cabeça grande, é cabeça chata, né? Que eu costumo ver. Eu acho que deve ser por causa dos comediantes aí que são famosos, né? Como Tiririca, ou o Didi, né? O Didi Mocó. Ele tem a cabeça chata, aí pega, né? Deve ser por isso mesmo. Não é nada especial, não, porque aqui tem gente de todo jeito. Aqui, em todo lugar, tem gente de todos os estilos, de todo tamanho. Gente grande, pequeno, magro, gordo. Arthur Braille, se a minha caneta gel branca ela é normal, mas com o tempo fica com a cor azul. Eu estrago vários desenhos. Mano, a gel que eu utilizo não fica azul não. Você pode observar no meu desenho, lá no Goku, que eu utilizei bastante ela, é normal. O que ela fica é mais clara. Por exemplo, se eu passar a cor gel aqui, tem aqui no preto aqui, ó, essa parte preta, ela fica bem branquinha e como ela vai secando, ela fica mais leve. Ela fica mais clara um pouquinho.
Daí começou a ficar um pouquinho mais transparente. Boa noite aí para Evelyn, né? Evelyn Raquel, seja bem-vinda à live. Quer me adotar como mais, não mais novo, como filho? Eu tô tentando conseguir dinheiro para me sustentar primeiro. Tá difícil até me sustentar agora. Aqui no ombro eu estou utilizando a cor sépia. Se você não tiver a cor sépia e for colorir, você pode estar utilizando o preto, pegando bem mais leve mesmo. Arthur Braille, calma, mano, tenha calma, você não vai desenhar da noite pro dia, não. Desenho é um estudo bem longo, eu digo assim. Quanto mais você fizer, melhor você vai ficar. Tenha calma. Você pode procurar todo desenhista, os YouTubers que você conhece, pergunta quanto tempo desenhou, quanto tempo. Você vai ver que não foi um mês, 2 meses e nem um ano não. Tenha calma. E hoje está muito fácil, galera. Hoje está fácil. A maioria desse YouTube aqui, que são pessoas mais velhas, pessoas assim de 25 anos, 30 anos acima, todos estudaram bastante tempo, porque não tinha tutorial, não tinha internet, não tinha nada fácil. Então, até calma. Como eu falo para você fazer de leve e devagar, você tem que treinar o controle da sua mão. O peso da sua mão é muito importante, galera. Peso da sua mão. Você tem que controlar para você estar colorindo, a ver se aperta um pouco com força. E não adianta você fazer devagar se você não vir passando por cima e cobrindo toda aquela parte branca, né, que fica, né? Você pode observar que eu mesmo ainda hoje, que estou mais acostumado, eu passo a ver o perto com força um pouquinho, aí eu venho com a borracha, passo a borracha, deixo mais leve, principalmente como eu estou fazendo da HD. Você tem que controlar o peso da sua mão, é uma das partes mais importantes para você fazer uma boa coloração. Você tem que controlar o peso da sua mão. Se você apertar com força uma hora, e outra apertar leve, outra médio, a sua coloração sem dúvida vai ficar irregular, né? O que vai fazer a diferença é você manter uma força só. Sem uma força só, vai passando. Aí quando você vai fazer degradê, sai apertando um pouquinho, quando vai chegando ao ponto mais escuro, deixando apertando um pouquinho. Passe mais vezes, né? É obrigado você fazer degradê, apertar com força para ficar logo escuro. Então você faça, passa uma vez, duas vezes, três vezes, até ficando mais no tomzinho mais escuro. E quanto mais você passa, mais vai tampando os poros brancos. Você começa em formatos circulares, aí você vai passando numa posição, mude a posição um pouquinho também.
Não sei se você está fazendo circulares mais em formato em pé. Não é nem um círculo em si, né? E mais uma ovalzinha. Você vai ver a outra posição que também vai ajudar a deixar bem mais uniforme o seu desenho. Tenha calma. Eu tô colorindo aqui a bota dele é a mesma cor da joelheira, né? Tô usando sépia. Se você tiver o sépia, você pode estar utilizando o preto. É só você pegar forte na ponta mais escura e fazer bem leve. A mesma coisa que eu tô utilizando com sépia. Só vai mudar a cor. É, este braço aqui vai ficar o braço e o cabelo vai ficar para a próxima live. E galera, se você é novo no canal, tá chegando agora, se inscreva e ative o sininho, porque a próxima live nós vamos colorir aqui, vamos ter um negocinho especial aqui no cabelo que eu vou utilizar a primeira vez no meu design. Eu não me engano, não me lembro. Qual foi o script que falou no desenho? Que ele falou para fazer com outra cor, né? Para deixar uma cor bem mais uniforme. E eu peguei e adaptei para fazer desse estilo aqui, para colorir o cabelo. Então, só vai para o Rubens, chegando agora. Seja bem-vindo, mano. Vocês podem observar também que eu estou sempre trocando lápis, ó. Estou rodando lápis. Seja até que eu passo no jeito, eu rodo o lápis. Porque assim eu fico mantendo todo o tempo a ponta afiada. Se eu fizer só de um lado, ela vai ficando chata, né? Vai passando, agacha, ficando chata. Eu tô sempre rodando o lápis. Isso não é que seja ideal, nem importante, mas é um jeito que eu me adaptei assim, eu acho melhor que eu mantenha a ponta do lápis mais fina por mais tempo. Um salve para Ana Paula Santos. Seja bem-vinda. Mano, da Fábrica Castel tem o nome do lápis, mano. Tem o nome do lápis. A Fábrica Castel que eu utilizo aqui, que foi a mesma, a da caixinha vermelha, né, da Ecolápis. Ela tem um nome em inglês, tem um nome em português e tem, se não me engano, em espanhol. Mas no canal tem a tabela completa de 48 cores da Fábrica Castel, do lápis que eu utilizo, mano. Eu fiz a tabela completa e fiz um review dela, né? Deixei na minha opinião. Pois é, Arthur, se for na mesma caixinha que eu estou utilizando, pode crer que tem. A não ser que a Fábrica Castel resolveu produzir agora, né? E não tem. E não resolveu colocar mais. A minha foi comprada há 2 anos atrás. É. Pois é, da caixinha já da caixa da Multicolor, que é a versão mais barata, né? A Multicolor é como se fosse a versão barata da Fábrica Castel, a mais barata. Ela é muito boa, só que a madeira dela não é muito boa, né? Ela é boa assim, a mina, a coloração, a pigmentação é boa. Ela é bem macia pelo valor. Mas ela não tem um nome no lápis. Ela não tem o um nome no lápis, aí dificulta muito. Então o que eu vou fazer é colocar uma fitazinha nela com o nome.
cada lápis. Então, o sol vai para o Iago Celestino, seja bem-vindo. Iago Henrique, comprei três marcadores da Plano e alguns marcadores B. São ótimos, recomendo. Eu vou dar uma olhada depois, mano. Eu vou dar uma olhada, se eu encontrar aqui. Mas aonde eu moro é perda de tempo eu procurar materiais. Só se for na internet mesmo. E na internet só compensa se você for comprar uma quantidade bem maior, né? Para compensar o frete. Se for pagar uma caneta por R$10 a caneta, o frete é 30. Não tem como, né? Dá pra observar que eu tô utilizando somente uma cor, a cor sépia. Olha os efeitos aqui, ó, que deixa, como a gente faz degradê. Eu peguei mais forte e vou aliviando, deixando bem mais leve. É por isso, galera, que dá pra você fazer uma boa coloração usando apenas a caixinha de 12 cores. Eu mostrei isso aí, tá no vídeo do Vegeta. Ficou bem legalzinho. E o legal da caixa de 12 cores da Faber, especificamente da Faber, né? Vem para os tons de pele. Que é, para mim, uma das partes mais importantes da cor é tom de pele. Ana Paula, do One Punch Man, você está falando do Saitama, né? Eu fiz o Saitama, o tutorial. É meio antigo, mas tem no canal. Tutorial de como desenhar e colorir o Saitama, que é o personagem principal, né? É, Arthur, eu descei no esboço que estou fazendo, estou praticando agora, que eu faço muito rabisco, e na hora da arte final eu vou pintar, ainda assim que os rabiscos do lápis atrapalhando. É, mano, você tem que fazer os rabiscos bem de leve, com o grafite HB. Bem de leve mesmo, só para você ver. Se você fizer bem de leve, não vai atrapalhar não. E também utilizando borrachinha boa. A borracha que eu recomendo, bem baratinha, né, fácil de encontrar, é a da Faber Castell. Já mostrei para vocês nos vídeos, agora não dá para mostrar agora, mas é só você utilizar que ela apaga bem, mas faça bem de leve o esboço é bem de leve. No canal eu faço o esboço bem mais forte, que é para poder sair bem no vídeo, né? Senão não vai sair no vídeo. É tanto que quando eu faço desenho numa folhazinha sulfite comum, né? Que essa é mais fácil e baratinha. Eu faço todo desenho, o esboço bem mais forte. Aí eu sei que se eu for colorir nessa folha, não vai prestar. Não é nem pelo material em si, pela folha que é fina, mas também porque eu passei o grafite e vai deixar cheio de marcas. Se você passar a borracha, aonde você passou o grafite, vai deixar um relevo, um volume. Se você for colorir, não vai pegar a mina neste ponto. Ela está baixa. Então, você for fazer o desenho, você tem duas opções. Fazer do jeito que eu faço, passa na linha para outra folha, né? Porque não é o ideal, eu só faço assim mesmo. Só faço assim mesmo por conta do vídeo, por causa do tutorial. Então você faça bem de leve, bem de leve. E essa folha que eu faço o desenho, que eu vou colorir, é uma folha conhecida aqui no Ceará como 50 quilos. Você pode colocar na internet aí folha 50 quilos, e é melhor ainda a de 60 quilos, que ela é um pouquinho maior. Essa folha é praticamente a mesma sulfite comum, essas que vocês compram, essa sulfite A4, né? Só que com gramatura maior. Tem nada de especial, né? Nem uma folha boa, profissional, não. É como eu falo para vocês. Todos os materiais do canal são bem simples. Ana Paula, já tem o tutorial do Saitama. No canal já tem um tutorial de como desenhar e colorir o Saitama. É um dos caras aqui é mais forte lá do anime, né?
Jeffrey, não tenho a cor branca. Como misturo as cores para formar tons de pele? Como misturo as cores? Mas não, para misturar as cores é você olhar o tom de cada pele, né? Depende da cor que você vai utilizar. Por exemplo, aqui no Midori, eu utilizei o salmão na parte clara e o bordô. Você pode olhar que é um tom bem parecido. E, geralmente a pele, às vezes você, dependendo do desenho, né, claro, e da pele, né, que você colorir, às vezes só com uma cor você faz. É só você pegar mais forte na parte mais escura e deixar bem mais leve na parte mais clara. Para deixar a coloração uniforme, não tem segredo. Você tem que fazer bem de leve. Bem de leve mesmo, só, como se pode dizer, só riscando, só sujando. Você pode observar que eu colori aqui a perna do Maliodas. Eu faço bem de leve e depois vou aprofundando. Você pode olhar a primeira passada, ó, ela fica um pouquinho regular, não sei se dá para você observar, mas fica uns porozinho branco. Mas depois eu vou passando de novo bem de leve e vai pegando todas as cores. Você olhar o formato que eu estou passando, em formato circular, né? Bem de leve. Tem que treinar, galera. Vocês têm que treinar o peso da mão de vocês. E se por acaso você sem querer pesou um pouquinho a mais e fez um risquinho mais forte, você pode resolver isso com a borracha. A borracha não apaga o laço total, né? Mas vai apagar aquela, vai diminuir o tom daquela parte que pegou mais forte. Matheus, quanto é o lápis de cor da Fábio Castelo? Mano, aqui custa em média uns 50 reais, 40 e pouco, 50 reais. Mas eu não sei o preço exato, porque a que eu comprei aqui é a de 48 cores. A de 24 cores aqui onde eu moro custa 24 reais. Já a de 48 cores saiu por 60. Agora a de 36 cores é por volta de uns 50, 45 a 50 reais. Ana Paula, o Zoro ainda vou fazer ainda. Eu tô pensando em fazer ainda o 10 do One Piece, o Luffy, o Zoro. Mas eu vou fazer todos. O Zoro, a Nami. A Nami já tem, ó. Galera, no canal já tem o tutorial da Nami. Pra quem curte aí o anime One Piece. Aí eu vou fazer da Robin. God Games, faz o Barba Branca. É um personagem bem legal. Eu curti aquele. Você pensa, né, como o imperador lá, né? Um dos imperadores, né, do One Piece. Mas ele era um pirata, mas era um pirata de gente boa com a família dele. Ele tinha moral, Barba Branca. Mas eu vou focar agora nos 10 principais, começando com o Luffy. Até o principal, eu vou fazer. Agora eu não sei se faço numa live ou faço separado. Eu quero fazer um personagem pro live. Vou dividir a folha em 10 partes, em 10 linhas, e fazer um desenho em cada parte. Thank you.
Galera, estão dizendo aí que é o último episódio do DBS, será mesmo? Porque ele ficou tão ativo pra terminar tudo em um episódio. Eu acho que merece outro. Hoje finaliza lá a luta, né? E depois tem lá como é que vai ser usado Dragon Ball, quem é que vai ficar com elas, com as esferas. Que pra mim, as esferas vai ser usada pra ressuscitar todos que já que se foram do universo. Arthur Blaine vai sair, mano. Já comecei a fazer o esboço dele. Com certeza vai sair. Já tenho. Já tô fazendo aqui o esboço aqui pra poder trazer o tutorial. Porque antes de fazer o desenho, de gravar, eu geralmente fico ali desenhando. Fico desenhando enquanto eu tô deitado, eu pego uma pranchetazinha, né? Eu abro o sketchbook. Aí eu fico desenhando lá pra ver como é que eu quero fazer o tutorial. Aí eu trago. Vai sair, com certeza saiu. É porque quando saiu o desenho, ou melhor dizendo, quando saiu o Goku com o cabelo prateado, né, prata, melhor dizendo, eu tava finalizando o desenho aqui na live. Foi um dia de sábado, eu finalizando aqui o desenho aqui, pintando o cabelo do Goku de preto com cinza, né? Eu finalizando o desenho e apareceu no episódio seguinte que já tá com o prato. É por isso que eu não consegui trazer logo. Adriano Souza, quando sai o mural dos inscritos? Todo dia primeiro, meu brother. Todo dia primeiro. Primeiro do mês sai. Dia 31, Brian, eu só coloquei um dia só, que foi dia 31 de dezembro. Porque dia primeiro era dia. É o primeiro dia do ano, né? Do 1 de janeiro. E eu não tava ocupado. Tava curtindo aqui um ano novo, aí eu não coloquei. Ó, vocês viram aqui que eu passei todo leve, agora eu tô passando de novo por cima. Passando de novo por cima, pra chegar ao tom que eu quero. Ou seja, aqui ó, vocês podem ver aqui na parte de baixo, que da perna, é como se já tivesse finalizado, né? Você vê que tá bem fraquinho, né? Mas ainda vou continuar aqui ainda colorido aqui. Terminar aqui essa perna aqui hoje. Aí vai ficar aqui o cabelo e o braço para a próxima live. Já estamos com 2 horas, né? Fechando 2 horas agora. Arthur Braia, manda seu desenho, meu brother. Fábio Rodrigues, cheguei atrasado, mas estou aqui. É, infelizmente, mano, já estamos quase no final aqui. Só tô terminando de colorir essa perna dele aqui e finalizar a live. Estamos com 2 horas já. Na próxima, nós finalizamos a live. Vocês podem ver aí, ó, que eu tô pegando aqui bem mais forte. Peguei forte aqui para fazer o efeito da sombra, né? Aí eu vou fazendo bem de leve na parte de cima. Você pode ver que a coloração vai ficar bem de leve até se misturar com a parte mais clara. É só fazer com calma, bem devagarzinho. Fazer uma live de tarde, mano. Quem sabe, né? Não ruim é porque ficar tanto tempo assim é cansativo, mano. Cansa muito. E aqui eu não posso sair para tomar uma água,
tomar um cafezinho, nem tomo café, né? Mas tomar um suco, alguma coisa. E você pode dar uma sua voltinha, tomar um café. Tá com vontade no banheiro, você pode correr lá, já que eu nem posso fazer isso. Aí por isso que passar muito tempo é complicado. Mas no primeiro desenho do Midori aqui, que foi desenho, foi 3 horas de live, foi muito tempo. Foi 3 horas de live, galera. 3 horas, fiquei morto. Morto, entre aspas, né? Nossa, você pode observar aí, ó. Como eu vou pegando bem mais forte aqui, fazendo os efeitos. Já agradei. Você viu que eu colorei todinho e eu tô voltando de novo. A diferença que já tá dando aí. Então é, tô usando o mesmo lápis, tô usando nenhum branco, tô usando um lápis especial e tô fazendo degradê, fazendo bem legalzinho aí, bem de boa. Deixando um efeitozinho de brilho aí, abaixo, que eu já expliquei pra vocês no vídeo de hoje, este efeito de brilho, de luz e sombra. Galera, hoje saiu um vídeo muito importante pra você que tem dificuldade para sombrear seu desenho. Tem mais aí uns 3 pra sair ainda, dessa sequência. Explicando vocês com luz natural e luz artificial é diferente. Eu expliquei para vocês porque que aqui é o lado da sombra, mas tem aqui este brancozinho aqui, ó, bem leve. Este leve aqui é o reflexo da luz. A luz está vindo aqui da parte de cima. A luz está vindo da parte de cima aqui, ó, da esquerda. Da esquerda, ou você olha para o seu vídeo, né? Da sua esquerda para a direita. Então a luz está batendo embaixo. Aqui não tem um cenário, né? No desenho. No desenho total não tem um cenário. Mas se tivesse aqui um cenário, uma pedra, o chão, ou qualquer coisa, a luz está batendo e voltando para a perna. Eu expliquei para vocês bem direitinho hoje no tutorial de luz e sombra. Muito importante essa sequência. E muitos pediram, faz tutorial de luz e sombra, luz e sombra. Então, não vou começar logo um tutorial de luz e sombra colorindo logo um desenho, né? Você não vai entender. Então, tem que começar pela base, pelo início. Aí, quando você chegar na hora de colorir seu desenho, você vai entender. Saiu o trailer do filme do bebê, mas né, não vai ter Goku não, vai? Vai ter o Goku? Não é lá o filme que eles vão fazer, não é aquele lá do Yamoshi, do primeiro Saiyajin? Rodrigo, ficar 4 horas em uma live só pra fazer colorir, né? É difícil, né? Só se for fazer uma live de desenho, só desenhando vários, em vez de colorir, fazer desenho. Mas o objetivo da live, galera, não é em si o tutorial do desenho. É o objetivo da live é só conversar com vocês, bater um bate-papo, tirar dúvidas. Que nós estamos fazendo. Conversar de anime, não é obrigado também a falar só de desenhos. Podemos falar de anime, que faz parte, né? Porque fui fazer o tutorial de desenho, de ensinar o desenho, eu tinha que focar só no desenho e praticamente meio que esquecer o bate-papo. Porque ou bate-papo ou design, né? É por isso, galera, que vocês, às vezes, vocês estão assistindo a live de outro canal, que está desenhando ao vivo, né? Às vezes não dá atenção para você, porque não quer, porque não tem como ele fazer um e outro ao mesmo tempo.
Não é que a pessoa não quer dar atenção pra você, porque não tem como. É, estamos quase finalizando essa parte aqui. Estamos com 2 horas e 8 minutos, é. Bastante tempo. Poderia compartilhar o link no grupo do canal, mano? Do novo trailer? Depois eu vou dar uma passadinha lá pra olhar. Eu vou terminar aqueles efeitos aqui da imagem de referência que eu peguei, né, pra fazer os raiozinhos. Vou terminar aqui pra poder finalizar essa parte. Arthur, manda no grupo do canal, mano, é melhor. Ou no grupo ou então pela fanpage, porque pelo vídeo não aparece o link lá no vídeo não. Todos os links que aparecem sem assim, comentário, geralmente vai para spam. Porque é spam, né? É próprio do YouTube mesmo. O YouTube reconhece como spam animado. Ó, Lucas André, mano. Infelizmente, né? Estamos finalizando aqui a live, né? Estamos com 2 horas e 10 minutos. 2 horas e 10. Estamos finalizando aqui a live. Mas, mano, a live vai ficar aqui no canal. Se você quiser acompanhar depois pra pegar algumas dicas, tirei várias dúvidas de vários pessoal aqui. E vai ajudar bastante. Tá, beleza, tô. Você pode enviar por lá que depois eu procuro lá na aula de spam. Pode ver quanto tempo eu passei aqui nessa perna aqui ainda. Rodrigo, já coloquei no grupo. Tá, beleza, mano. Eu vou olhar. Só terminar aqui a live e conferir lá. Eles colocam o treino do filme, né? O filme vai sair só no final do ano. Só pra negada que, como eu, como você, como muitos que é fã do Dragon Ball, ficar já louco pra chegar o dia. Beleza, Lucas. Deixa eu pegar aqui as imagens aqui, colocar aqui. Então pronto, galera. Chegamos aqui ao final da live, né? Descer agora tá com fome também. Agora eu vou pegar aqui um PS4, dar uma jogadinha no PS4. É, Zé Gamer, estamos finalizando aqui a live já, mano. Infelizmente, chegamos aqui no final da live.
Mas se você quiser acompanhar, ela vai ficar por aqui, mano. Ela vai ficar aqui no canal, como todos, inclusive a parte bem mais legal também, né? Que é a parte assim, desenhando. Então, galera, muito obrigado a todos que acompanharam aqui o DC até aqui, que ficou com a gente aqui mais de 2 horas, né? 2 horas e alguma coisa aqui. Muito obrigado a todos. E galera, eu vou procurar aqui outros desenhos aqui. Vou procurar outro desenho aqui para me colocar na comunidade para você escolher para a próxima live. Só que depois de finalizar o Midoriya, né? Midoriya, vamos finalizar ainda aqui com. Na próxima live, vamos finalizar o Midoriya. Peguei, meu mano. Valeu, brother. Tamo junto. Fica com Deus. Se inscreva aí no canal, mano, se você ainda não é inscrito, e ative o sininho para você não perder as próximas lives. É muito legal aqui o bate-papo. A live aqui é da Tchekara aqui. 99% só para vocês aqui no bate-papo. Toda dúvida que eu puder tirar, que eu souber, que eu tiver a resposta na hora, eu vou estar trazendo para vocês. Então, galera, muito obrigado a todos mesmo. A folha que está por baixo da folha é camurça, Christian. É papel camurça. Você vai aqui na lista do vídeo, agora ou depois, tem lá, Laputiku, que ele vai explicando lá tudo. Eu mostro até a diferença de colorir sobre o vidro, sobre o papel camurça e direto na plancheta. Tem várias dicas lá legais para você ver. Tem dicas de como você melhorar a coloração depois que você fizer a coloração bem legal. Ainda tem uma dica de como você melhorar mais ainda. Então, galera, vamos finalizar aqui, né? Aqui tá só a imagem parada aqui mesmo, que eu coloquei uma foto. Arthur, Brian, todos queremos Goku. É, mano, todos até eu quero, mas tem outros também, né, mano? Vamos deixar o Goku já saiu agora. Só no tutorial do Goku, acho que tem 5 ou 6 no canal. E ainda vai sair o próximo. Vai sair logo também o outro, que é Goku com Migueixo no Goku dominado. É, Fernando de Deus, nós estamos finalizando agora, brother. Então, galera, muito obrigado a todos, né? Muito obrigado por ter acompanhado aqui, descer até aqui. Estamos finalizando aqui, já passamos aqui bastante tempo. No próximo sábado, se Deus quiser, vou estar aqui de novo ao vivo para conversar com vocês. Finalizando o desenho do Midoriya, beleza? Então é isso aí, pessoal. Um abraço a todos. Tudo de bom sempre. E fique com Deus. Muito obrigado a todos. Tudo de bom, sempre. Tudo na paz. Que vocês não desistam da arte. Continue firme e forte. Você pode fazer um desenho ruim hoje, amanhã você vai estar desenhando bom. Não tenha pressa, vá com calma. Treine. E DC, tem aqui vários tutoriais aqui do DC aqui, do DC Ambiental. Tem muitos tutoriais que vai ajudar. Como fazer esboço, como colorir com lápis de cor. Como desenhar um desenho específico que você está procurando, como desenhar o Goku, o Naruto, o Sasuke, vários animes aqui. Então, não desista da arte, continue firme e forte. Então é isso aí, pessoal. Um abraço a todos. Tudo de bom sempre e fique com Deus.